E eu já estou aqui com o Bill Chargen, para quem conhece. Eu vou fazer uma demonstração para vocês do equipamento, para vocês irem convidando as pessoas. Eu vou provar para vocês o quanto ele emite ondas. Você vai ver que essa luz vai. Essa luz aqui que eu acabei de tirar aqui do meu lustre, eu, né, a Jaque, ela acende na minha mão. Isso mostra que ele emite, né? Ele é um emissor de ondas e essas ondas chegam até onde vocês estão. O Bill Chargen, esse equipamento aqui, até eu vou ligar ele. Peraí. Ó. O equipamento ele já está funcionando. Essa eu estou fazendo uma emissão de frequência de desbloqueio de chakras. Então vocês podem até aproveitar nesse momento. E olha. Ligou, né? Aqui, ó, tá vendo a lâmpada ligando na minha mão? Ó, ela ligou, tá vendo? Vocês conseguem ver? Ó, a lâmpada acabou de, ó, aqui, ó, desligada, ligada, desligada, ligada. Ela liga na minha mão. Por que que ela liga na minha mão? Porque o aparelho, ele é essa bobina aqui é de Tesla, é um equipamento feito por engenheiros do Tesla. E ele emite frequência, ó. Ela acabou de ligar, ela está ligada nesse momento na minha mão, né? Então, esse equipamento, que é o Bill Chargen Tesla, é uma plataforma de revitalização de energia sutil, híbrida. Ela veio dos Estados Unidos. Eu conheci ela, indicada por Tony Robbins. Tony Robbins também usa esse equipamento. Indicada por Tony Robbins, eu conheci esse equipamento o ano passado, em Miami, e aí eu iniciei as negociações com um fabricante e tal. E existem dois equipamentos desse no Brasil. Dois. Inclusive eu paguei muito mais de impostos, né, para ela chegar no Brasil do que o valor da máquina. Então imagina quanto dinheiro está envolvido aqui em alfândega. Em Receita Federal, para que essa máquina pudesse entrar no Brasil. Então, o Bill Chargen Tesla, ele está no mundo todo, no Brasil. Eu não sei quem é a outra pessoa que tem, também não sei se é verdade, mas quando eu adquiri ela, me falaram que existia uma outra pessoa que tinha ela no Brasil. E ele não trouxe, ele trouxe de forma ilegal, né? Tanto que eles nem sabiam como é que ia ser eu trazer os pagamentos de impostos. Porque essa pessoa trouxe na mala dela, como se fosse um equipamento doméstico. Imagina o tamanhão disso, né? Mas foi assim que ele trouxe. E eu não, né? Eu precisava emitir pela empresa, tudo legal, tudo certinho e tudo mais. Por que que eu adquiri essa plataforma de revitalização de energia sutil? A energia é transmitida e ela estimula e revigora o nosso corpo, além de otimizar a saúde. Ele é um equipamento utilizado para a saúde no mundo todo, restaura força, saúde, energia, trabalha com desbloqueio mental. Quando eu conheci esse equipamento ele foi desenvolvido pelos engenheiros que trabalharam, né, lá mesmo na empresa Tesla, lá junto, realmente são 25 anos de pesquisas para desenvolver. Vem desde os anos 80, na verdade, até eles falam aqui, ó. Essa tecnologia sem precedentes representa mais de 25 anos de pesquisas desenvolvidas e validações que se baseiam em mais de 80 anos de pesquisas documentadas pelo cientista, Nikola Tesla, Royal Rife. E é o primeiro transformador ressonante de alta tensão e compatível com nuvem de estado sólido, ou seja, chega até vocês por campos morfogenéticos, que transmite sem fio e simultaneamente ondas pulsadas de energia eletromagnética, eletrodinâmica e fotônica. E depois tem mais uma série de informações. Eu comprei esse equipamento com um principal objetivo: aumentar os resultados dos meus alunos nos meus cursos e nas minhas técnicas. Então, hoje, por exemplo, eu ativo todas as minhas ferramentas aqui no equipamento. E eu não tenho só esse. Eu tenho um equipamento de alemão, que é o Quantec. O meu é o Holotec. O Holotec, ele é 100% desenvolvido e programado para minha necessidade com as minhas ferramentas. Quantec é um equipamento alemão. Alemão. E esse é um equipamento americano.
Então, todas as técnicas, a técnica Hertz, gratitude, DNA Healing, todas as técnicas dos meus treinamentos, Ho'oponopono, todas as técnicas dos meus cursos, Co-Criador Milionário, Japamala, Samadhi, todas as minhas ferramentas são ativadas no aparelho, e que significa o quê? DNA Trance Music também, a gente criou com Trance Music, ele já estava criado há bastante tempo. Eu estava aguardando a máquina chegar, o equipamento chegar, para que eu pudesse validar as frequências, ativar as frequências. Então, esses equipamentos todos que eu trabalho, eles foram adquiridos com o principal objetivo de aumentar os resultados dos meus alunos. Hoje, os alunos dos meus cursos, eles não fazem apenas aquilo que eles estão fazendo, o treinamento, a técnica, ela também tem uma energia externa por campo morfogenético, como eu falei, né? Ou seja, vamos de novo aqui, ó, a lâmpada acende. Vocês conseguem perceber que a lâmpada acende na minha mão? Então significa que existem ondas, né? E essas ondas aqui, que tá ali que eu falei pra vocês, ó, transmite sem fio, ondas pulsadas de energia eletromagnética. Essas ondas, quando o aluno, ele faz o... Ó, é uma lâmpada normal, ó, não tô apertando aqui em nada, tava no lustre agora. Aproximo do aparelho, aqui assim, ela já liga, ó. Ó, ela está ligada como se ela estivesse na tomada, ela não tá, ela tá na minha mão. Então, quando o aluno preenche nos meus cursos, né, o holococriação, o Power Mind, quando ele preenche a anamnese, ele já começa, é como se fosse um reiki à distância todos os dias, que é enviado para o aluno. Então o aluno já começa a ter uma transformação muito grande, e a partir do momento que ele está fazendo as técnicas do treinamento, isso aqui são técnicas do treinamento holococriação, por exemplo, que eu peguei aqui agora, todas decodificadas, todas elas estão transcritas, todas as técnicas transcritas, ó, meditação alfa, técnica de desprogramação de crenças, técnica de reprogramação da estrutura básica do DNA, exercício de conexão com a fonte, técnica de visualização sobre crenças errôneas. Então, por exemplo, assim, ó, as técnicas foram transcritas, scriptadas, e eu ativo elas no equipamento. Então significa, então existe uma forma, claro, né, treinamento tá, para ativar. Significa que quando o aluno, tem mais uma aqui, ó, exercício para desobstruir o canal da mente superior. Tudo isso são ferramentas, por exemplo, do holococriação. O holococriação não está à venda, ele está fechado. Então você pode entrar na lista de espera se você tem interesse de participar de algo tão transformador. Então, quando o aluno faz essas técnicas, que ele começa a meditação, toda essa energia de cura, essa energia curativa, de amor, de gratidão, ela já está ativada naquela ferramenta, e por campo ressonante, por campos morfogenéticos, já começa realmente atuar, né, nessa grande transformação. Então é isso que nós vamos estar fazendo. Uma sessão de terapia, por exemplo, com essa máquina, eu não tenho referência no Brasil, tenho referência de, como eu já falei, né, de inglês, de euros, se não me engano era euros, $365 mais ou menos. Então vamos imaginar 3x5, vamos colocar por 5, R$1.500. R$1.500, talvez, acho que R$1.500 mais ou menos, é o valor de uma sessão de terapia com equipamento na Europa, nos Estados Unidos. Esse é o Tesla, ele se chama Bill Chargen Tesla, né? Ele é a bobina de Tesla, foi desenvolvido com a tecnologia do Tesla e por engenheiros que trabalharam no Tesla mesmo, com telas Tesla durante muitos anos, são 80 anos de pesquisa para desenvolver esse equipamento aqui. Então é muito legal também você ter esse conhecimento, né? Porque é isso que a gente faz, por exemplo, com os nossos alunos, e hoje eu presenteei vocês que estão aqui com essa tecnologia, com essa ferramenta, que realmente é incrível, tá? Tem pessoas que me perguntam o que é Tesla e tal, aí vocês precisam pesquisar, tá, gente? Depois vocês saem, vão lá pro Google, e aí conforme o interesse de vocês e tal, Tesla é uma pessoa muito conhecida, é um cientista,
vista. E é claro que nem todo mundo tem que conhecer, mas eu não consigo explicar isso aqui agora. Daí vocês precisam buscar lá no Google, conforme o interesse que vocês têm, tá? Nós passamos por bastante conhecimento, né? Ela tá desligando agora. Um minuto. Vamos sentir a energia desse um minuto? Vamos lá, fecha um olhinho ali. Continua de olhos fechados. Show, né? Isso que a gente nem fez nada, a gente só fechou o olho e sentiu a energia que estava ao nosso redor.